gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo gravado no celular. Vale, meu Deus! E o dente, tá saindo sangue ainda? É um do lado até do outro. Sejam bem-vindos a mais um vídeo gravado pelo celular. Hoje é quarta-feira, dia 22 de janeiro. E eu tô em casa assistindo vídeo de faxina. Vou almoçar há pouco tempo. São quase 1h da tarde, 15 para 1. E a Felícia estão brincando aqui, mas no momento a Chima tá matando a outra. Né? De manhã já fui no posto com a Felícia. Deixar um videozinho aí dela no posto. E agora de tarde sou eu quem vou pra pedir o encaminhamento do psicólogo. Porque não deu certo a ir direto pro psicólogo, eu vou ter que... Ô, Liara! Não, foi você quem derrubou ela. Não faça mais isso. Não deu mais certo ser direto o encaminhamento pro médico. Pro psicólogo, vou ter que passar pelo médico mesmo. Pois é isso, é 1h40 lá na consulta, eu vou sair de casa 1h30. Liara, você tá machucando ela de novo? Não faça mais isso, Liara. Não faça mais isso. Então é isso, gente. Eu passo o dia fazendo isso. Eu cortei o cabelo. Eu vou mostrar pra vocês agora porque ele tá seco. Quando eu tomar banho pra ir pra rua, eu apareço por aqui. Tá? Então, simbora. Oi, gente. Tô a pé, tô indo pro posto. E vou me consultar pra pedir encaminhamento psicólogo. Acho que eu tinha falado pra vocês. E achei meu cabelo. Depois eu mostro pra vocês com mais detalhe, olhando de frente. Agora eu não tô nem vendo, vocês estão me vendo. Mas tô indo, é pertinho. Eu tô atrasada porque era pra ser 1h45 e são exatamente 1h45. Então eu vou chegar, era pra chegar meia hora antes. Eu vou chegar uns minutinhos atrasada. Mas é isso mesmo. Espero que eu esteja dando pra vocês verem direitinho. Cabelo eu cortei curtinho, bem curtinho. Não tanto quanto eu queria, mas tá, é quase do tamanho que eu queria. Ó, tá vendo? Dá pra ver direitinho. Agora eu vou lá e depois eu volto falar com vocês. Ele fica assim depois de seco. Vou vir mais pra cá, tá vendo? Assim, eu corto aqui. Partido no meio de lado. Aí ele tem um pedacinho maior aqui. Do outro lado também tem. Tá vendo? Meus cachinhos são bem definidos. Eu comprei um creme. Deixa eu mostrar pra vocês. Comprei vigias. Ó, dá pra vocês verem no escuro, mas é mais fácil, né? Tá aqui. Todo natural ele. Eu vou mostrar pra vocês. Eu comprei esse creme aqui, gente. Ele é maravilhoso. Eu uso essa linha OX no meu cabelo. Até tinha ficado de falar pra vocês e não falei. É a linha Cachos Definidos dessa marca OX. Ou é OX, não sei. Falo OX. E eu uso ela. Já tem um tempo, já desde que meu cabelo tá todo natural. Então eu tô usando essa linha. No espelho dá pra vocês verem melhor. Porque de perto tá parecendo que ele tá todo arrupiado, mas não tá não, tá vendo? Fica bem bonitinho. E eu fui com essa roupa pro médico, fui no posto e eu consegui marcar minha consulta com o psicólogo. Só que ficou pra março, então eu vou ver se eu consigo uma consulta antes. Agora eu vou ver se eu dobro uma roupa que tá aqui em cima da cama. Eu tenho que estender roupa lá fora. Felícia tá dormindo, eu tinha deixado ela comer. Hoje ela tomou 3 vacinas, gente.
como sempre, Lucas Neto. Só passa Lucas Neto na minha casa. Tá aí, tá dormindo. Liara tá brincando com a luzinha dela. A mesa tá cheia de coisa. Eu vou limpar já já. E tenho que botar roupa pra ela rodar. Aquela roupa que tá lá em cima, que tá na máquina. E eu não sei, gente. Vocês querem que toda vida que eu for fazer alguma coisa... Vocês querem que eu... Que eu, toda vida que eu for fazer as coisas, eu gravo pra vocês. Eu fico... Acho que é chato ficar sempre vendo a mesma coisa, né? E... Ah, gente, uma coisa que eu queria dizer, né? No último vídeo, meu, os comentários ficou bloqueado um tempo. Aí a Ellen foi falar comigo, a Ellenilda foi falar comigo, por sinal ela tem canal. É, ela foi falar comigo que os comentários estavam bloqueados, né? Obrigada, amiga, você ter ido lá, se preocupado e ter ido lá falar comigo. Porque às vezes eu só ativo pelo celular e como eu enviei ele antes, não deu tempo. Então eu consegui enviar depois. Então se você vier ver o vídeo rolar e os comentários estiverem bloqueados, vem daqui um pouquinho de novo que eu já vou ter ajeitado os comentários, certo? Foi, comecei a apanhar a roupa aí alguém. Acordou o menino, assim, mãe? Acordou. Acordou o neném. Deixa ela ali, ó. Essa menina me sussa. Parabéns pra você. Gente, esse menino, eu tô tão ansioso pro aniversário dela. Será que a Lia vem? Se a Lia não vier, não deixe nem... Minha mãe. Acho que tem a ver uma coisa com a outra. Isso, gente, eu tô meio até esfuladinho hoje. Liara! Três furadas, meu povo. Eita! Três furadas. Esse menino tomou três furadas. Três furadinhas, né, fiz? Agora eu vou tirar que o ventilador vai fazer barulho. E eu preciso amarrar esse cabelo que eu tô morrendo de calor. Eu deixo ele assim só quando eu vou pra rua, gente. Que eu vou amarrar de novo, porque eu não aguento não, calor não. Então depois eu volto falar com vocês. Quê? Fiz, assistindo Três Palavrinhas, eu tô começando a agitar a sala. Mas eu vou mostrar que temos carnaúba preta caindo. Olha aqui, que coisa linda. Ó, gente, aqui que eu tiro as fotos dos meus topos de bolo. Tenho curiosidade de saber. A frente dessas plantas da Liduína. Eu amo carnaúba preta, gente. Tá amadurecendo. Vou lavar. Eu comi. Ó, gente, pra quem não conhece, carnaúba preta é isso aqui, ó. É o filhotinho lá na carnaúba, olha lá em cima. Tem um monte de bolinhas, tá vendo? Aquilo ali é um carnaúba preta que chama. Seu irmão correndo. Vocês conhecem eu? Acho que conhecem, né? Uma criança suja e uma criança pequena. Oi, gente, vamos a mais um vídeo. Aí eu tava limpando o móvelzinho da televisão, né? O painel, gente. Eu gosto de passar sempre o álcool gel e depois eu passo um lustramóveis. Só que eu não achei meu álcool gel de lavanda, então desisti de passar o lustramóveis porque ia ficar com um cheiro diferente. Só achei esse aí de citronela e foi o que eu passei. Eu passo um pouco na televisão, mas muito pouco, com aquelas toalhinhas, sabe? Então eu fui dar um jeitinho na sala, começo tirando as coisas do chão, brinquedo. E a Felícia pelo meio dificultando aí as coisas. Mas aos pouquinhos a gente vai dando conta, né?
Virei aí, perdoem essa Barbie que resolveu ser estrela dessa parte do vídeo. E Felice tentando atacar as coisinhas da Liara e eu pescando ela com duas peitas. Ai, gente, é uma luta todo dia pra tentar limpar essa casa, porque Maria Felice só quer estar no meio da gente. Então vamos mais uma vez pra hashtag Balcão Limpo. Mas, gente, eu queria explicar uma coisa pra vocês. A hashtag Balcão Limpo que eu pedi naquele dia foi pra me animar a manter o Balcão Limpo e não pra me humilhar, como já teve comentários aí que me deixou bastante triste. Eu só pedi pra colocar a hashtag Balcão Limpo, né? Que eu consegui, graças a Deus estou conseguindo, mas se continuar do jeito que tá, eu vou parar de filmar, porque é a minha casa, é a minha luta. Todo mundo que me assiste aqui conhece a minha luta e sabe que eu tô aprendendo, que eu tô tentando mudar. Então não usa a hashtag que eu criei pra uma brincadeira, pra me motivar, pra me humilhar, certo? O próximo comentário que tiver maldoso eu vou tirar. Gente, naquele dia eu falei que eu gostava de limpar primeiro a pia, só que eu tava com muita pressa, já tava à noite, dá pra vocês verem aí pela janela. E tinha pouca louça, então eu fui logo lavando de dentro da pia mesmo, a pia tava até limpa. Oi, gente, outro dia. Já são quase 10 horas, eu acho. Felice tá dormindo lá na frente, Liara tá assistindo. Eu vou guardar essa louça aqui agora. Acho que não vou mostrar pra vocês porque... essa lá tá descarregando e tá aqui que tá com a câmera frontal, gente. Então por isso a imagem tá ruim. Eu vou lá pra fora estender a roupa e vou botar essa lá pra carregar. Se ele já tiver mais com carga, eu mostro fazendo alguma coisa aqui. Os meninos foram no mercado, trouxeram maçã, banana, abacate e brócolis. Vou tá organizando aqui a mesa e eu vou botar logo o celular pra carregar antes que ele desliga. Aí, vamos de novo aqui pra minha narração. Gente, aí eu tava guardando a louça que tinha ficado da janta. E aqui eu tinha lavado naquela hora que eu mostrei pra vocês. Luiz lavou as panelas. Ele sempre lava de manhãzinha ou à noite quando ele chega. Daí eu fui cortar a carne. Luiz comprou essa carne de gado. Tava com uma cara bem boa. E eu resolvi cozinhar uma parte e torrar uma parte, porque meu irmão não gosta de carne cozida. Então eu torrei a carne dele e cozinhei a outra parte pra gente, né? Eu gosto de espremer um limão dentro da carne porque eu gosto do gosto que fica. Depois eu lavo, fui lavar as minhas mãos e agora eu vou começar a cortar os legumes, né? A verdura. Cortei uma tomate, meio pimentão, meia cenoura e uma cebola pequenininha. Depois eu piquei um cheiro verde para colocar dentro da carne e para temperar o macarrão. Aí eu vou com a água para lá, porque eu sempre coloco água demais, gente. Não estou pedindo dicas, eu estou comentando. Eu sempre coloco água demais e fica com muito caldo, mas hoje eu consegui deixar no tanto certo. Fora aquelas verduras que eu falei, eu só coloco sal e colorau. É a forma como eu gosto da carne, como eu gosto de temperar aqui. Aquelas verduras que eu falei que estava cortando, sal e colorau. E depois eu boto na pressão, geralmente de 15 a 20 minutos. E aí eu fui torrar a carne pro meu irmão. A gente comprou essas duas frigideiras pequenininhas, eu nem mostrei pra vocês. Mas, eita, aí foi o sal que caiu demais. Mas eu nem mostrei pra vocês, mas quando eu for colocar, vocês vão ver. A gente comprou duas frigideiras antiaderentes, pequenininha mesmo, só pra poder a gente fazer as coisas sem muito óleo, né, gente? Agora eu tô tirando o brócolis, que pra quem não sabe, eu cozinho brócolis dentro da cuscuzeira. Eu acho melhor, aqui a gente não tem costume de comer brócolis cru ou então mais durinho não. Aqui a gente gosta do brócolis bem cozido mesmo. Depois eu só aumento a água lá de baixo e já coloco o cuscuz no fogo. Que aqui quase todo dia a gente come cuscuz, gente. Cuscuz é vida. Então é isso, gente. Agora meu almoço está quase prontinho. Eu volto com ele pronto para vocês verem. Fim, almoço finalizado. Vou mostrar aqui pra vocês, tá? Fiz um arroz branco normal. Aí fiz um macarrão. Foca, bebê.
Tá passado só um cheiro verde na manteiga. Aí aqui tem brócolis. Todo mundo nessa casa é doido por brócolis. Aqui tá a carne do meu irmão. Né? Pra... que eu fiz torrado, porque ele não gosta de carne cozida. Fiz um cuscuz. Ó, tá saindo fumaça. E fiz aqui uma carne cozida. Ficou bem gostoso. Ficou um pouco salgado, mas... tá bom, melhor que em Sousa. O menino já deve estar vindo. Hoje eu botei aqui em cima do balcão, porque eu quero, como eu disse a vocês, começar a perder mania de porque meu fogão está imundo. Não vou mostrar pra vocês, mas tá horrível. Mas eu vou limpar agora. Troquei a carne pra essa panela só porque queria reduzir um pouquinho do caldo. E porque, Liara, é, nessa panela menor, né, aquela panela enorme de pressão, pra estar aqui em cima não. Aí botei aqui. Então é isso, gente. Vou encerrar este vídeo por aqui. Não vou aparecer porque estou descabelada, horrível. Vocês não merecem. Mas tá aqui o meu almoço finalizado. Os meninos estão chegando ali para almoçar. Minhas catirobinhas estão aqui. Eu botei no mudo coisa para não perder a monetização, né? Mas tá aqui. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você é novo por aqui, se inscreve neste canal, tá bom? E deixa um comentário aí bem legal pra eu falar. Como eu falei no começo do vídeo, se você for comentar e o comentário estiver desativado, volta daqui uns 10 minutinhos, então me avisa no Instagram que o YouTube bloqueou de novo, tá? Pra eu ir lá e ajeitar. É porque sempre tem que marcar que não é um conteúdo pra criança, pra poder liberar os comentários. Porque agora os comentários em vídeo de criança não tá mais sendo permitido. Então, por isso, tem que sempre ir lá que marcar. E às vezes eu esqueço de marcar assim que eu posto o vídeo. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa teu joinha aí pra me ajudar. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Dá tchau, Liara. Tchau. Dá tchau, Fício. Dá tchau pras pessoinhas. Dá beijo. Eu quero saber de Bita, vamos dormir. Ei, Fício. Fício. Dá beijo pras pessoinhas, dá beijo. Iti Maria. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.